Bom pessoal, estou de volta aqui com mais um vídeo para o canal e nesse vídeo vou trazer para vocês aqui uma armadilha de laço aqui para pegar animais em uma situação de sobrevivência, entendeu? Tá aqui feita já, ó, observe que ela é bastante grande porque você vai estar pegando animais aí de grande porte. Tá aqui, ó, as pecinhas que eu utilizei, um gatilho, enorme esse gatilho, uma forquilha grande, ó, você vai ficar no chão para baixo aqui, ó, para baixo. Essa pecinha aqui, uma pecinha bastante diferente que você vai estar achando aí no mato aí, ó. Aqui vai ficar nosso gatilho aqui, o gatilho, quando o animal pegar aqui a nossa isca, que pode ser banana, manga, qualquer fruta aí que atrai o animal para dentro do nosso laço. Aí é o seguinte, você vai estar colocando uma pecinha lá atrás, ó, aquela pecinha aqui, ó, isso aqui, ó, você vai estar aí dando suporte a essa pecinha, porque o gatilho pega aqui, empurra ela para trás, ela vai pegar lá, ó, e não anda, entendeu? Vamos estar armando aqui para você entender como é que funciona aqui o processo de armação e desarme dessa armadilha. Vamos lá. Vai pegar aqui o nosso gatilho, vai passar aqui por trás dele. Você passa aqui por trás, ó. Tá aqui, ó. Observe que ele fica botando pressão para trás, ó. Entendeu? Você vai pegar, vai travar ele aqui com essa peça, ó. Essa peça aqui serve para travar o gatilho. Coloca essa ponta lá naquela pecinha que eu enfio no chão, ó. E coloca o gatilho aqui nessa. Tá aí, observe que travou no gatilho, ó. Travou. Quando o animal vem pegar aqui a fruta, vai liberar o gatilho. E o laço vai fechar aí na pata dele. Vamos tá aqui abrindo nosso laço. Vamos abrir aqui a laçada. Tá aqui a laçada. Você passa por aqui por dentro. Faz um laço maior. E você coloca em cima da nossa isca. Coloca em cima da fruta, quer dizer. É uma isca. Tá aí, ó. Você coloca aqui em cima. É importante você camuflar bem essa armadilha. Aqui eu não vou camuflar porque é apenas uma demonstração, uma simulação. Então, mas se você for fazer mesmo, você camufle ela. Coloque folha por aqui. E também, uma dica é você colocar em um local que tem presença de animais. Assim aumenta a chance de você capturar um, entendeu? Se você colocar em um lugar que não tem aí indícios de presença de animais aí, então você não vai pegar nada. Vamos agora fazer a simulação. Mas antes, eu peço a você, se você não é inscrito nesse canal, se inscreva, deixa o like aí. Compartilhe com os amigos, ative o sininho para toda vez que eu postar um vídeo como esse aqui, você vai receber no seu celular aí uma notificação e você vai ser o primeiro a assistir e deixar o like. Também estou com uma parceria forte com o canal Coisas de Maria. É um canal que posta receita da roça, você que gosta de receita da roça, dia a dia dela da roça, ela posta no canal dela. Então é um canal bacana, eu recomendo que você vá lá, se inscreva lá. É um canal pequeno ainda, mas com a ajuda de vocês vamos fazer esse canal crescer. O nome do canal dela é Coisas de Maria. Eu vou deixar aqui na descrição o link para você ir lá, clicar e se inscrever nesse canal. Agora vamos fazer a simulação de desarme, como seria o desarme dessa armadilha em uma situação real de sobrevivência. Vamos lá. Seria mais ou menos assim. O animal vai estar passando por aqui, vai ver que aqui tem uma isca, ele vai se sentir atraído. No que ele entrar aqui para puxar a isca, no que ele puxar, vai liberar o gatilho e o laço aí fecha na perna dele. É importante ressaltar aqui. Só faça em situação extrema de sobrevivência. Não faça por brincadeira, porque sabemos que a caça no Brasil é crime. Então, sem mais delongas, vamos para o desarme. Seria assim, ó. O animal vai estar puxando aqui a isca. No que ele puxar, olha só o que vai acontecer aqui, ó. Ele vai puxar aqui, ó. Vai tirar aqui essa pecinha aqui do gatilho, ó. E o laço vai subir, quer ver, ó? Tá aí, ó. O laço subiu, ele fica preso aí pela pata. Quanto mais ele tentar se mexer aí, mais o laço fecha aqui a peça na perna dele. É importante ressaltar que você utilize um cabo de aço, porque aqui tem um cordão barbante, porque aqui é apenas um vídeo demonstrativo. Pois é, pessoal, o vídeo foi esse hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, ó, deixa o like, compartilhe com os amigos que gostam da armadilha. Se inscreva nesse canal, ativando o sininho. Também se inscreva no canal Coisas de Maria. Até o próximo vídeo, galera.